consigo gravar aqui, porque toda vez que eu gravei nesse ambiente que é na sala, tem essa poltrona, isso aqui atrás, eu tava com o Gabriel testava a câmera pra mim, e o som e tudo. Eu não vou ter o Gabriel, porque o Gabriel está trabalhando demais, ele chegou super tarde. E eu tenho dois vídeos pra gravar, mas eu não estou aguentando o calor do meu quarto. Então, peço desculpa se tiver ruim o som, mas eu não consigo desligar o ventilador, porque realmente tá muito quente. Eu vou tentar falar mais alto pro som não ficar tão abafado. Outra coisa que tem acontecido é como as pessoas têm falado que o som está ruim, mesmo no outro quarto. Na verdade, não tem nem ventilador ligado quando eu estou falando com vocês. E mesmo assim, algumas pessoas reclamaram. Eu vi que é problema no celular. Então, se você está assistindo pelo celular, pode ser que fique com o som um pouquinho de ruído. Eu fiz teste no laptop do meu marido, nos laptops que tem aqui em casa, e fiz no celular. Às vezes, alguns vídeos dão no celular. Mas bom, enfim, vamos lá. Começando, né, só um avisinho aí, eu sou a Rafa Fustain da Mina, que comprava livros, e hoje eu vou falar pra vocês de um filme que eu assisti na cabine de imprensa chamado Vergel. Eu não sabia, desculpa minha voz que eu ainda tô gripada, mas eu não sabia o que era Vergel. E eu fui pesquisar e é um terreno plantado de árvores frutíferas. Tem a ver com o filme, sim. Eu fico com muita expectativa, na verdade, porque é um filme protagonizado pela Camila Morgado, atriz brasileira, que eu amo de paixão. Eu pude estar com ela no Festival do Rio, tirei foto e tudo, se eu consigo botar pra vocês aí, se eu achar a foto, né, que eu acho que tá no celular. Mas ela fez vários filmes que eu adoro, Olga pra mim é meu favorito, né, eu tenho que citar isso. Mas é uma atriz, assim, maravilhosa, e aí quando eu vi que era uma coprodução com a Argentina, país que eu amo as produções, eu fico com muita expectativa. Fui, né, caminho de imprensa, tinha no máximo 10 pessoas, não são daqueles filmes mega, né, bombados que a gente vê. E aí começou o filme. Quando eu tinha recebido a sinopse, ela estava escrita da seguinte forma. E aí eu já tinha pensado, será que é bom? Olha só o que, que veio. Vergue é uma tentativa de entender a morte. Minha morte, outras mortes, as mortes internas, as quais nos levam ao desaparecimento físico de um ser querido. E querer entender a morte que me levou à complexa tarefa de tentar entender a vida. A vida que pode ser um simples nascer, respirar, desenvolver-se, procriar, evoluir e morrer, ou o tempo que duram as coisas, ou a busca da autonomia, liberdade e beleza, segundo dizia Aristóteles. Eu, particularmente, Rafaela, não sou uma pessoa que ama filosofia. Eu não é, ah, você amava? Não. Tive na faculdade, sabe? Não, amava? Não amava. Vou mentir pra vocês que é uma coisa que eu amo, não. E quando começa esses filmes assim, eu penso, gente, será que eu vou curtir? E aí a minha sensação com esse filme foi de gostar e não gostar. Eu vou dizer pra vocês os pontos que eu achei positivos e os pontos que eu achei negativos. Bom, vamos lá. Primeiro, os personagens, eles não têm nome, tá? O marido até tem, porque a gente viu o passaporte dele, André Dantas, mas a Camila Morgado em nenhum momento fala o nome dela. Então ela é uma mulher, a gente sabe que ela tá no tipo, eu percebi que era tipo um Airbnb. Ela tá no apartamento de outra pessoa, todo mobiliado e tal. A casa tem uma área com muitas plantas, muitas mesmo, assim. E ela tá deitada na primeira cena, onde a irmã dela tá ligando pra ela e falando um monte de palavrão. Querendo falar com ela e depois liga a mãe. E ela tá num estado, assim, depressivo em cima de um sofá. O que que aconteceu com ela? A gente vai saber mais tarde que ela foi tirar férias em Buenos Aires com o marido dela, com o André. E quando chegou lá, ele morreu. A gente não sabe em nenhum momento de que ele morreu, como foi a morte dele, se ele era uma pessoa doente, nem sabe nada, o que ele trabalhava, nada. Ele sabe que ele viaja muito porque ela pega o passaporte dele e fica passando as páginas. Aí tem Zurique, Paris, Nova York, Los Angeles, tem todos os aeroportos do mundo, estão lá carimbados no passaporte do cara. E aí essa parte é bacana de ver. Quando você, por exemplo, você vai viajar com alguém, você jamais vai pensar que aquela pessoa vai morrer. E aí você viaja, você se prepara pra tudo e aí acontece uma tragédia dessa. Na hora de trazer o corpo de volta pro seu país, é uma burocracia absurda. E a gente percebe ali, né, no roteiro, até esqueci o nome de falar pra vocês, o nome da diretora e roteirista, que é a Chris Nicholson. Eu pesquisei sobre ela, ela fez um filme em 2008, 2000, acho que é 2009, chamado Catete. Não lembro de ter passado aqui no Brasil. E eu vi uma entrevista com ela, dizendo, num site argentino, dizendo que ela ama o Brasil,
que ela já tinha esse roteiro na cabeça há 5 anos atrás. Esse filme foi filmado em 2017, lançado na Argentina em fevereiro de 2018, chega aos cinemas do Brasil em fevereiro de 2019. Olha aí a trajetória do filme, gente. Já daqui a pouco 10 anos que o filme foi lançado. E ela escreveu esse filme na Ancine para ter o patrocínio do Brasil e aí mais o apoio lá do audiovisual da Argentina. Porque no roteiro dela ela queria explicar o que é a morte, né, para uma pessoa. E todos os momentos de dor que é uma pessoa, dor e alegria que a pessoa passa durante seu luto. Até aí, ok, beleza. E aí ela teve a ideia de colocar uma personagem protagonista brasileira, porque ela vem muito ao Brasil, ela disse que passa sei lá quantas vezes aqui no Brasil, ela viaja muito pro Brasil, ela adora o Brasil. E ela pensou, vou botar brasileira e Argentina é o país dela. O filme se passa em Buenos Aires, gente, mas na verdade ele se passa em qualquer lugar. Por quê? Não aparece nada de Buenos Aires. Tirando de vez em quando na rua os taxizinhos amarelo deles com preto, de resto, não aparece nada. O tempo inteiro, a personagem da Camila Morgado fica dentro de casa, dentro dessa casa, sofrendo e tal, né? Assim, com seu. Sofrendo o seu luto, assim, vendo o vídeo do cara, do André. E por sinal, acho que o ator também é André, né? E ela fica sofrendo. Aí um belo dia, toca a campainha. Na verdade, não toca a campainha. Uma pessoa entra na casa pra regar as plantas. E quando entra, é a argentina Marital Alvarez. Diz que ela já fez filme do Almodóvar. Eu não conhecia essa atriz ainda, não, gente. Eu não lembro dela. Mas ela já fez bastante filme. E quer ver? Tenho que mostrar. Ela é a vizinha. Tem até aqui, gente. Olha, essas coisas que eu esqueço, a gente vê na hora aqui, ó. A gente já vê esse filme. Ela fez o Beautiful, que foi esse que eu queria falar pra vocês, que tem o Javier Bardem, que é maravilhoso, que concorreu, lógico, acho que é o melhor filme, que é do Alejandro González, Inarritu, né, o que já ganhou o Oscar lá pelo Regresso. É, ela fez Para Roma com Amor, olha só filme top. E fez Um Tradutor, esse eu não conheço, e agora, né, tá fazendo Vergel. Ela é uma atriz argentina, ela não tem também o nome dela em nenhum momento, ela é a vizinha, ela entra lá, se apresenta, diz que acabou de voltar do Brasil, enfim, o que vai acontecer neste filme? Entre dores, né, choros e entre muito, elas ficam de biquíni boa parte, porque lá, como não tem praia, o que eles fazem? Eles ficam no terraço, assim, tomando sol, tá um calor absurdo, elas toda hora falam que é o maior calor que já teve na Argentina e tal, eu entendo, passando aqui no Rio de Janeiro, né, não duvido que seja pior do que essa desgraça aqui. E as duas vão acabar ali entre uma regada e outra, né? Amplo, juntando as florzinhas. Bom, eu gostei disso. Tranquilo. É um momento de dor, ela tá tendo 3 descobertas, ok. Mas eu não conseguia ter conexão com o filme. Sabe? Tipo assim, nossa, agora vai acontecer isso. Eu acho que. Eu não fui uma mais separada. Eu vou falar isso, eu falo, ah, Rafael, não gosta de filme parado, ela gosta de filme assim. Não é, tem muito filme parado que eu amo. Mas esse eu não senti o roteiro me ganhar, assim, sabe? Com, tipo, a atuação da Camila Morgado. Gente, o que eu tenho pra dizer de Camila Morgado? Não, ela é maravilhosa. Eu também acho que a atriz argentina tá maravilhosa também, tá super bem. Mas tem cenas de sexo no filme, assim, dela se descobrindo, dela descobrindo outra mulher. Eu entendo que aquilo é tudo, sabe, um desespero muito grande de afanar a dor, seria isso a palavra certa? De diminuir a sua dor. E aí, de boa, ok. Mas depois fica assim uns pontos de interrogação no filme, sabe, jogado assim. Por exemplo, em nenhum momento aquela moça que tá tendo relacionamento com ela, que ela tá indo lá todo dia, ela fala o tempo todo, ela conta da história da avó e tal. A Camila Morgado não se abre com ela em nenhum momento. Em nenhum momento ela se abre, ela não fala nada. E só depois de muito tempo que ela vai dizer o que, que ela tá fazendo ali, que é esperando o marido ser liberado pela justiça, que pelo jeito já tá levando mais de um mês, demora muito, ela quer voltar pro Brasil. Tem uma ligação dela com a mãe, assim, solta, e ela diz, fala que a mãe não sai da cama. Tem algumas coisas, assim, muito pensadas e pouco explicadas, que eu gosto de roteiros mais bem explicados, ou que se deixam deixam no ar, assim, o que que é, que apareça alguma, sabe, alguma pista na história, pra gente entender um pouquinho do que a pessoa era, do que, como é que é, por que que não falou. E aí eu acho que isso, o roteiro, não me ganhou, não. Uma coisa bacana do filme que eu reparei, que depois vendo a entrevista ela confirmou, é que o filme é todo de luz natural. Isso eu achei bem legal. Por quê? Porque você percebe o dia passando e ela naquele marasmo de não sair daquele apartamento.
Tipo, eu tô filmando aqui pra vocês, tá de dia, eu tô com a luzinha aqui, tem, se eu abrir a janela vai ter a luz, né? Tá batendo o sol daquele escaldante do capiroto. E aí, se eu ficar aqui falando com vocês e o sol for embora, vocês vão ver que tá escurecendo. E é exatamente isso que a gente tem, é a luz natural do apartamento, que é muito bem arejado, tem aquela parte toda. Então isso é muito legal. Os planos também de cima, né? E também focando nas plantas, como se fosse assim, o crescimento delas junto com as plantas que estão ali, né, sofrendo no calor, mas sendo regadas. Eu acho que essa junção também foi bacana. Mas achei que ficou faltando algumas coisas no roteiro. Bom, a minha nota para esse filme é de que ele é bom ponto, sabe? Ele não chega a ser nada assim, tipo, ai caramba, maravilhoso esse roteiro. Ai, eu tinha que ver. Ai, que maravilha. Não. E vou te falar outra coisa. Se não tivesse Camila Morgado, se fosse uma atriz mediana, talvez não fosse tão bom. Porque a descoberta da Camila Morgado na vontade, não vou falar vontade, né? Na masturbação, por exemplo, no contato com a outra, com a vizinha, é muito legal de ver como que ela tá passando pela dor, tentando achar no sexo ou na masturbação uma forma de escapulir daquilo, daquela dor toda, porque ela amava aquele marido. Então isso é legal de ver. Mas fica, sabe? E o final também, coitados, enfim, não vou falar do final pra vocês. É isso. O filme estreia em fevereiro. Eu vou deixar depois a data aqui direitinho nos cartões. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa seu like. Se vocês viram, coloca aqui a sua opinião. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Vou ter que chegar um pouquinho pra frente pra dar meu beijo. Tchau, pessoal. Estábamos las dos acostadas al sol, sobre el pasto, sin hacer ni decir nada. Y yo me preguntaba en qué pensabas.